encontrei esse anúncio lá perto dos leites, das embalagens. Eu achei interessante compartilhar com você. Fala que essa pintura na caixa é um mito, não é sobre a validade do produto. Chegamos! Hoje eu nem gravei lá no açaí, não gravei muito. Agora eu vou ajeitar aqui as coisas na mesa pra gente fazer aquele geral, né? Na mesa. Eu vou tentar Vou colocar. ajeitar aqui, tirar do saco as coisas, colocar na mesa. Aí a gente começa. Vamos começar. Eu coloquei primeiro essas coisas aqui do armário, depois eu coloco as da geladeira. Vamos começar lá por trás, tá? Nós compramos seis, sete, oito leites. Não, foi. Dois. É, É tem oito, oito. tem oito. Oito leites. Dois leite condensado. Dois creme de leite. Tirar com tudo. Dois milho verde. Eu faço bolo com milho verde. Olha ali, pega ali seu copo. Olha ali, Belinha. Pega ali, Belinha. A pretinha. Tá aqui, amor. Pera aí, já eu volto. Voltamos. O Luiz queria Nescau, foi fazer. Vamos lá, continuando. Duas farinhas de trigo. Comprei uma com fermento e uma sem fermento. Eu gosto da Dona Benta com fermento. Aí não tinha Dona Benta sem fermento. Então tive que comprar a fina sem fermento e a Dona Benta com fermento. Três extratos de tomate. Eu tô gostando bastante desse maratá. Comprei um marguerita e dois tradicional. O tempero do papai. É o tempero de salsa. Dois café. E pasta de dente, Duas duas. pastas de dente. Tem uma ali, tem outra. Esse pão aqui Pão. também. Pão pra fazer sanduíche. Torrada. Esse pacote grande que vem vários. Parece que é dois pacotes dentro. Dois arroz. Aveia. O que mais? Dois macarrão. Dois leite. Não. Bolacha, né? Pacotão grande. Pit top original. O que mais? Esse bolo aqui. Esse Bolo bolo que a aqui. gente ama. Esse daqui. Já mostrei. Dois Açúcar. açúcar. Nescau. Nescau. Café. Cuscuz. Miojo, que a gente tava Miojo. terminando de comer. Quatro. Tapioca. Isso daqui que a mamãe vai inaugurar, né? Lasanha pra gente fazer naquela nossa vasilha de vidro que a mamãe comprou. Pipoca. Duas pipocas. Aqui vamos de limpeza. Um sabonete. Ó, Luigi. Esponja. Álcool. Comprei esse aqui, ó. Esse litrão grande. Dá pra limpar a casa. O chão, né? Esses três paninhos, que eu gosto bastante, eu já tinha comprado Esse aí é três. bastante mesmo. Aí já se acabaram, eu comprei mais três. Eles Mas duram bastante, limpa fogão. É ótimo pra secar o fogão, esses paninhos aqui. Gosto seca bastante. bastante, né? É, essa marca aqui é muito boa. Vamos lá. O que mais? Agora vamos para as coisas de geladeira. Agora vamos arrumar isso aqui tudo no armário. A gente sempre mostra o armário como ele está antes das compras. Ah, tinha dois arroz, amor. Na verdade, tinha três arroz. 5 quilos de arroz. Já tinha dois de sim. Vai, Bel, traz. Milho. Vou colocar aqui os dois Que a gente tá milhos. gostando de fazer na panela, né? Dois Aqui, bom. milhos. Pega lá mais coisa. Vamos lá. Embaixo não tinha nada, tinha acabado. Aqui tinha um sal. E tava realmente acabado tudo. É porque sempre o que sobra Agora é vamos sal. arrumar. Vamos, aqui é os temperos. E vamos Não arrumar deixa tudo de agora. viver. Vamos às coisas de geladeira. Porque o meu marido, ele está preocupado com a minha saúde. E ele não comprou bolacha, não comprou pão de queijo,
Não comprou batata. Porque ele disse que agora todo mundo vai comer verdura. Ninguém gosta disso. Mas tem que comer. Pega um buquê de rosas. Eca. Tu gosta, mulher? Tem vergonha. Ele disse que todo mundo agora vai comer mato. Esse buquê eu ganhei hoje do meu namorado. Vamos lá. A pretinha tá atrás do banho. Aqui é algumas verduras já juntinhas, cortadinhas. Aqui tem brócolis, dois tipos de brócolis, eu acho, e cenoura. Aí eu acabei comprando cenoura, que a gente faz bolo de cenoura, né? Bolo de cenoura pode, porque é de cenoura. Aí tem beterraba, que a gente come a verdura crua, é uma delícia. Isso aqui também é uma delícia. Esqueci o nome agora. Como é o nome? Comenta aí. Esqueci o nome. Duas linguiças, que é uma delícia também. A gente faz na air fry. Repolho foi R$5,30. É grande. O alface eu não sei, tá na notinha, depois eu vou ver. A beterraba foi R$1, né? A cenoura foi R$1,61. O frango, filézinho sassami. E a verdura também, não sei como, acho que foi R$11. Agora vamos guardar tudo. Eu quero comer. Depois do almoço, eu mandei os meninos dormir. O Berk tá dormindo. E a Bela? Isabela? O que que é isso? Isabela? É isso aí, ó. É isso aí. O espantalho. A Bela tava querendo fugir pra entrar na porta. Olha o brilho desse espelho. Tô chocada. Passei o alvejante, você viu? Experiência. Eu não falei pra você que eu tava usando alvejante pra lavar louça? É vidro. Lavar os copos de vidro. Aí eu lavei, ó. Passei com a esponja, né? Como eu mostrei. E ficou maravilhoso. A velhinha tá ali lavando o paninho que a gente coloca aqui. Quando secar, eu boto de novo. Lavei as louças já. Tem só aquelas coisas aqui pra me lavar. Aí o Berg já estendeu roupa. Tem roupa estendida ali. Quer mostrar uma coisa?
Cadê? Vamos lá. Ah, o quarto Isaías mudou totalmente, né? Olha só, trouxe os nichos pra cá, os negócios pra cá. O Luiz tá brincando ali. E o meu quarto está sem o lugar dos livros. Vamos ver aí o que, que ele vai aprontar. Não sei, nem eu sei. Quando ele fizer, eu mostro. Ah, ele botou as fotos dos meninos aqui, ó. Nesse canto. E é isso. Vamos lá pra cozinha terminar. Agora eu vou limpar. Vou limpar. Eita, olha o estado dela. Porque eu assei a carne, né? Aí a madeira que ele vai colocar os livros tá ali, ó. Ele tava aqui pintando. Esse negócio aqui nunca fica vazio. Sempre tem alguma coisa em cima. Mas vai dar certo. A gente vai arrancar esse balcão aqui pra ficar mais espaço na sala. Mas não sei quando vai ser. Agora eu vou terminar aqui. Limpar a minha fritadeira. Fritadeira é? Assadeira. Assadeira. Tudo. Tudo limpo. Roupa e lavada. Que é, menino? A cozinha tá limpa. A sala já não prometo. Para, Luiz. Ah, já lavei a fritadeira, né? A sanduicheira, coloquei aqui em cima. E fica bagunçando aqui. Aqui tá uma bagunça, mas eu vou resolver. Que eu vou usar isso aqui agora. Pra poder ter mais espaço. Quem assistiu outro vlog saberá o que que é isso. É o mousse que não endureceu. Mas tá gostoso. Cenoura? Cadê a cenoura? Me mostra. Olha, cenoura amarela. É laranja. Ixi, agora vai mexer na geladeira. Voltei, já é outro dia pra finalizar esse vlog. Que eu comecei ontem, né, fazendo as compras. E eu esqueci de mostrar ontem os produtos de limpeza. Então eu voltei pra finalizar esse vlog e pra compartilhar com você produtinhos que eu tenho usado. E eu tava aqui refletindo como Deus é maravilhoso. Como as coisas mudaram na minha vida. Tem mudado, né, diariamente. Eu lembro quando eu usava produtos de limpeza, se eu pegasse na casa dos meus parentes, eu não tinha condição, nós não tínhamos dinheiro pra comprar produtos de limpeza. Não dava, não tinha dinheiro pra comprar desinfetante, pra comprar sabão de lavar louça. Tinha dias, tinha semana, gente, que se eu não fosse buscar na casa da minha mãe, eu não tinha sabão, eu não tinha desinfetante, eu não tinha esse, hoje pra mim, eu olho e eu agradeço a Deus, porque pra mim é muita riqueza. Eu vou mostrar pra você os meus produtos, é pra glória de Deus, não é pra me amostrar, é pra realmente dizer pra você que Deus muda a nossa situação. Se você hoje tá até aqui nesse vídeo e não tem condição de ir no supermercado fazer compras, creia que Deus, ele tem sim a chave da porta do céu. Ele é dono do ouro e da prata. E tudo que a gente passa, tudo que a gente enfrenta nessa vida, Deus tem um propósito. Se eu não tivesse passado pelo aperto, eu não estaria hoje lembrando e agradecendo a Deus pelo que eu tenho hoje. Então se você tá hoje apertada, sem condição, não dá pra comprar o sabão, não dá pra comprar o desinfetante, não dá pra comprar o Danone, o pão de... Celular ficou sem memória, tive que apagar tudo que tinha aqui pra poder conversar com você. Mas vai ser rapidinho, como eu tava falando pra você, que eu tava aqui limpando o quarto dela. É, a gente tava até falando aqui, eu e os meninos, é muito produto, sabe? E eu dou glória a Deus por isso, porque Deus tem o tempo certo de tudo. Tudo que a gente passa, Deus tem um propósito. Então se você hoje não tem condição, espera, amiga, que vai dar certo. A hora vai chegar e você vai ter seus produtinhos de limpeza, assim como eu. Me alegro, assim, pra mim é uma riqueza muito grande, olha só. O tanto de produto. Pra mim, gente, é muita coisa. É, pra quem não tinha nada, isso aqui pra mim é assim, oh yeah. É só Deus que faz isso na vida da gente. Deus saber que alguém acredita no meu trabalho, que é divulgar o produto. Eu vou lá no Instagram, divulgo, falo da loja, falo daquilo que eu gosto, né? Que é produto de limpeza.
e sou paga com o produto, pra falar do produto, é bom demais, é coisa que Deus faz por nós. Vou mostrar rapidinho e já finalizo esse vlog. Eu acredito que eu tenha conseguido, eu tenho que achar a notinha que eu prometi pra você. Eu ainda não editei o vlog, né? Esse que você tá assistindo. Tomara que eu ache a notinha pra eu colocar os preços direitinho dos produtos. E eu vou finalizar aqui e já mostro o produto e já fecho o vlog, tá bom? Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau, vamos lá ver os produtos agora. Cuida! Vamos lá, os produtos de limpeza. A Belen tá lá atrás, que ela vai falar a palavra-chave de hoje pra você comentar. Os meus produtos de limpeza, que vão durar acho que até ano que vem, né? Que é muita coisa. Talvez o sabão de lavar roupa não dure, que eu uso muita roupa. Mas o resto, eu creio que vai durar até 2021. Vamos lá. Eu tenho usado bastante esse alvejante pra tirar manchas pesadas. E usei ele também nesse vlog pra limpar o vidro do fogão. Mostrei pra você. Aqui tem um amaciante. O Luiz tá ali aprontando o banheiro, mas o Ber tá lá com ele. Deixa, Berguele! O amaciante, que esse cheirinho aqui é muito bom também. O nome dele é Aconchego. Todos esses aqui tem 5 litros, tá? E todos são da loja J Clean. Vamos lá, Belinha, traz pra cá. Esse aqui é o desinfetante. O cheirinho dele é Ariel Verde. É muito cheiroso, maravilhoso. Esse aqui é o de lavar louça. É o neutro. Eu gosto do neutro, porque não fica com cheiro nas coisas de comer, né? Então eu uso neutro. Mas quando não tem, eu uso sabão de lavar roupa. Uso mesmo, não nego. Aqui é o de lavar roupa, é o verdinho, é o Ariel Verde. Esse... Não, esse nome aqui tá errado. Cadê? Eu acho que esse aqui, a embalagem tá errada. Vou perguntar a ele direitinho o nome. Não é esse aqui. O Ariel Verde é esse sabão aqui de lavar roupa, que é verde. E esse aqui é o... É a Kiboa, né? Que é a água sanitária. É, que é de limpar o chão. E esse de lavar a roupa. Esses são os produtos que a gente tá usando. Qual a palavra-chave, Belinha? Limpeza. Limpeza. A palavra-chave desse vídeo é limpeza. Se você gostou, deixa o teu joinha abençoado, né, Belinha? O Bert tá aqui também. Ele quase não aparece, mas ele tá sempre por aqui. Eu sempre nos bastidores gravando. E esse foi o nosso vlog de hoje. Cuida! Tchau! Cadê a pretinha? Pretinha tá dormindo, pretinha. A pretinha! De neném de cheirinho! Vamos fazer aquele negócio lá que você tira foto e marca? Não sei o que você tá falando. Cuida, amiga!